Hello, I hope you're fine. So today, hello, I hope you're fine. So today is it's Thursday, and I hope you're fine. And today we're gonna make questions for you. And this is one class that is a lot of persons asked me to do, and I did. And I hope you learn a lot. And if you are watching this from YouTube, I recommend you pick up a paper and a pen or a pencil. I don't know about you, you prefer. And just writing your answers. And if you don't know how to answer, I'm here for helping you to this. But if you don't know who was watching from YouTube, it's quite simple. It's just entering your platform and you're gonna see my number there. So click there and you're gonna be redirected for my, not channel. Yeah, it's gonna be channel of communication or called by WhatsApp. And is this, and I hope you learn. And let's get started, ok? Então é isso, pessoal. Muito bem-vindos. Boa noite pra vocês. Não sei de onde você tá me assistindo, ou se você vai me assistir pelo YouTube. Mas saiba que hoje a gente vai fazer perguntas pra você. Então já pega um papel e uma caneta pros alunos que estão chegando agora, que a gente já vai começar, ok? Então, como que a gente vai fazer pra ficar de forma civilizada? Na última vez que a gente fez, ficou a gente cortando todo mundo. Não é ruim, mas às vezes passa uma pergunta desapercebida. Você vai levantar a sua mãozinha. Ah, mas como que levanta a mão? Fica na sua tela, se você estiver pelo seu computador, passa assim o cursor mais próximo das bordinhas da tela, vai em More, né, ou mais, tem uns 6 pontinhos na horizontal, clica ali, vai ter Reactions, né, ou Reações. Ó, vou levantar minha mão, ó, Raise Your Hand. Viu? Minha mão tá levantada agora. Então, levanta sua mão se você quiser falar alguma coisa e perguntar, tá bom? Fique mais civilizado e pode usar o chat também. Por favor, não usem o chat para ficar discutindo. Hoje não é dia para isso, hoje é dia de escrever, tá bom? Let's get started. Então, vou começar já pelo começo, pela number one. E agora é tudo em inglês. Bora que lá. Então, what's your favorite style of music? E aí? E aí? Pode falar já. Teacher, como se escreve eletrônico? Pera, pode falar, Samara, não escutei. Como se escreve eletrônico em inglês? Esqueci agora. Deu problema, deu bug no sistema. Pronto, eletrônico, tá aí no chat. E aí, qual é o seu tipo de música favorito? E aí? Pop, what else? O que mais? Pop here on the chat too. Pode compartilhar, tá bom? Like rock music. Rock music. Olha, o Alexandre disse que gosta de indie. I am indie too. Very good. Rock, rock. Pode falar rock ou rock, tanto faz, tá? Open to you. Você que decide. Muito bem. Sertanejo, indie, pop, rock. O que mais? What else, pessoal? Rap and trap. This one is different. Professora, os meus são diferentes. Fala pra mim, quais gosto são de seus? Música italiana. Que mais? Gosto de música latina, tipo assim, reggaeton, salsa, bachata, bolero. Caramba! E momentos good times. Caramba, gente, que da hora! I like K-pop. Oh, my sister também. Gente, quando eu era mais nova, eu gostava de K-pop. Não que eu não goste, mas eu não tenho mais costume de ouvir. Pop and rock, I like rock and roll, MPB, rock and pop, na verdade, super idol, eu era, mas já passou essa fase. E pra quem é indie também, gente, eu também sou indie. Ai, que legal. Depends of the time. Yes, I like my music type, never change, but it's something like I go to alternative ways. Tipo, meu gosto musical nunca muda, sempre indie. Mas tem indie depressivo, tem indie mais alegre, tem indie mais rock, tem tipo indie, é bem legal. Tipo, tem variações, né? Friday Night Funk, legal. Rock, Classic Music and MPB, very good. Muito bem. Todo mundo respondeu? Teacher, my favorite music is pop. It's pop, very good. Muito bem. Ok, perfeito. Mariana, quer falar alguma coisa? Tá com a mãozinha levantada? Já falei. My favorite music is pop. Ah, no problem. Cynthia? Ok. My favorite music is rock music or metal music. Metal music? Wow, different.
I don't like metal, for be honest, but that's okay. It's because I don't understand, you know, like, I don't understand what they're saying. So, like, I don't like too much, but that's okay. A pessoa que tá escrito com áudio, pode abrir o áudio. Só que tá escrito áudio, pode abrir o áudio. Ai, que bobo, vai. Pode falar. Ó, vou pedir pra você desmutar o seu áudio. E aí? Não, já respondi, já é o Fred. Ah, ok, perfeito, então. Eu não gosto muito de músicas brasileiras, gente, eu achei que era só eu. Eu escuto muito mais internacional. Não que não tenha música boa no Brasil, mas é só que, tipo, não tem tanta afinidade. Eu gosto muito de MPB. Muito bom. Ok, perfeito. Vamos para a próxima. What do you like to do your own day offs? O que você gosta de fazer no seu dia se você não trabalha e estuda? E aí? Conta pra mim, pode falar. Movie. Filme. Quem falou? Eu? Fala você primeiro. Nada, muito bom. Nothing, né? Não é nada, nothing. Tá? O que mais? Pode falar, deixa eu chamar. Samara, pode falar. É, eu gosto de geralmente ler, ou então, sei lá, eu gosto também quando eu olho assim, meu quarto tá bagunçado, eu gosto de organizar, do nada dá uma motivação, assim, eu invento coisa pra fazer onde não tem como. Muito bom. Também sabe. Teacher, às vezes eu quero organizar coisa que não tem cabimento. Duas. Colocar etiqueta onde não precisa, você também é assim? Sim, às vezes eu falo, não, vou organizar essa gaveta, sendo que meu quarto tá muito pior que a gaveta e a gaveta não tem por que organizar. Eu tenho um pouco de pânico, assim, gosto de deixar tudo organizado, eu não gosto de ver as coisas fora do lugar, não, então, entendeu? Mas faz parte, né? Não dá pra arrumar. Ok, I like sleeping, make a trip with my dogs and read, very good. Watching movies and series, I like to play video game, very good. What else? O que mais que a gente tem aqui? I like to go out. Go out. Very good. Quem tem, tipo, alguém aqui é muito bem caseirinho? Tipo, não sai de casa com muita frequência? Tem alguém aqui que é caseirinho? Eu. Quer dizer, Você, né, o Rafa? Ó, um, dois, três, quatro. Gente, eu também sou caseirinha. Eu também, eu não gosto de sair também. Muito também. Bom, né? É muito bom, gente, pra entrar de bom demais. Tá bom, próxima pergunta, então. What is your secret talent? E aí, qual que é o seu segredo, segredo secreto? Seu talento secreto, e aí? Teacher, eu sou uma ótima atriz na frente das outras pessoas. Só tenho problema de ser tímida, às vezes. Vai de um extremo ao outro, né? Muito bom. Sou uma ótima atriz. Quem mais? Aí eu tava falando, era de um homem. Pode falar. Olha, Titi, eu consigo colocar meu pé atrás da minha cabeça, mas não sei se conta como talento, não. É um talento, sim, porque a gente consegue. Tem muita gente que não é flexível. Eu gosto de sair, mas sou pobre e preguiçosa. Caralho. Perdão, ó. Então fica essa frase em inglês ficaria assim. I like to go outside, but I'm poor and lazy, ok? Tentem escrever em inglês, se você não soubesse, me pergunta. Como que é? Cantar, eu gosto de sair, eu consigo mexer a orelha. Nossa, gente, é muito legal, né? Eu não sei fazer, mas eu acho legal. Consigo dobrar minha língua em três partes, diferente essa. Consigo... I do not, você não tem nenhum talento diferente. Eu não consigo levantar, eu consigo levantar só uma sobrancelha. Eu consigo piscar dos dois olhos, gente. É um talento. Secret. I like to dance ballet. Very good. Eu também consigo dobrar a língua. Sei fazer algumas mágicas. Muito bem, muito bem. Muito bem. Ok, perfeito. If you could choose a city... Calma aí. I love it and it's easy for me to speak for other people. Very good. Eu já fui ginasta. Nossa! Meu Deus, aqui tem de tudo um pouco, né? I have no practice for a while. Professora, meu talento é tão secreto que nem eu sei qual é. Muito bom. Muito bem, não. Muito bem. Ai, gente, muito bom. Ok. If you could choose a city anywhere in the world to live, which would it be?
você pudesse escolher qualquer lugar do mundo para viver, onde seria? E aí? Essa é legal, hein? Quero saber. Onde seria? Japão. Portugal. Portugal. What else? Vancouver. Paris, US. What else? Canada. Teacher. I feel curiosity of know some city of Greece. Greece is like the top of the top, right? Professora, para mim seria qualquer cidade na Suíça. Eu ia falar disso agora, cara. Suíça é tipo um lugar assim que tem meu coração, entendeu? Também Dubai. Eu também gostaria muito de conhecer Dubai com dinheiro, né? Muito dinheiro. Inshallah. Muito bem. Canada. I some little reward. I choose live in Sydney. Sydney. Gente, eu tenho muita vontade de morar, sabe aonde? Vou contar pra vocês, na Austrália. Sabia? Eu tenho muita vontade de ir lá. I prefer living in Brazil, on the beach. Ou Australia. Ou New Zealand, ou Nova Zelândia. Porque, tipo assim, a gente não escuta muito brasileiro que foi pra Nova Zelândia. Pra, tipo... Esqueci o nome do país, acabei de falar. Austrália. Pra Austrália, Austrália. A gente escuta, mas pra Nova Zelândia a gente não vê muito, né? Não, no específico. Eu tenho uma amiga que mora lá. Ah, que legal! Eu também tenho vontade de morar na China. Né? Mas, assim, sem conexão com o mundo, né? Mas tudo bem. Quem sabe um dia para fazer um retiro espiritual, né? Teacher, eu acho que se fosse para eu morar em algum país asiático, eu moraria na Coreia. Porque na China tem todo esse negócio de comunismo e também na Coreia parece ser mais legal, sei lá, Seul, uma coisa bem assim, viver um romance coreano. Exato. Aquela coisa de dorama que a gente assiste, né? A Austrália é o lugar mais perigoso do mundo porque tem muitos bichos. Eu tenho medo. Eu também, eu tenho muito medo de areia. Mas eu iria. Muito bem. Vamos lá para a próxima. Ó, vocês estão falando muito português, eu não tô gostando, hein? Do you like to collect something? E aí, você gosta de colecionar algo? Yes or no? Sim, o quê? No. Teacher, I don't have creative to think in a thing before I collect. I don't like, guys. Eu tenho uma mania que, assim, a cada 3 ou 6 meses eu paro tudo que eu tô fazendo, vejo o que que eu tenho, pergunto pra mim, vou usar? Não usei, lixo. Jogo tudo fora. Não nada. Teacher, tudo que não der pra largar, eu jogo fora. E filosofia de desapego? É o quê? Filosofia de desapego. É. Eu queria muito ter uma vida minimalista, mas eu não consigo. Eu sou minimalista, não coleciono nada. Eu também não. Tipo assim, eu tenho a mesma blusa que eu tenho há 4 anos e vai ficar. Enquanto existe tecido, ela tá ali. Enquanto ela estiver boa, vai ser usada. É. Eu sou assim. Só compro um tênis quando já acabou o outro, acabou o solado do outro. Sou dessa. O bolso agradece. Eu tô com 4 tênis diferentes aqui e não. É feio que é meio foda. Ah. É gosto, né, gente? Cada um, né? Eu coleciono estresse. É gosto. Assim, é que eu acabo ganhando o tênis, mas ainda o outro ainda tá novo. Ah, entendi. I love collecting pens, pencils, and etc. Ó, eu tenho uma mania, não posso falar que eu não coleciono, eu colecionava. Eu tenho uma caixa de post-it. Na próxima aula eu posso mostrar pra vocês. Hoje em dia é bem pequenininha, mas eu tinha uma maletona, assim, de post-it. Quando eu estudava, na época do colégio... Nossa, eu usava muito post-it pra tudo, gente. Eu ainda tenho uns post-it espalhados pelo meu quarto, assim. Mas enfim, não é o caso, né? Vamos focar aqui, eu foco. I like packing. Gente, que diferente esse. Muito bem, ok. Embalagem de doce. Oi? Embalagem de doces. Essa é diferente, hein? Vocês não acham? Vocês têm um gosto peculiar, eu gostei, achei interessante. What do you like most about your profession? O que você mais gosta na relação à sua profissão? E aí? I don't have a profession. Teacher. Em minha atual? Sorry. Pode falar. Era pro aluno esperar. Pode falar você. Tá, falou já? Pode falar, meu bem. Yes. Em minha atual, nada. Anything. Então, nada, gente, é anything. Ó, vocês estão falando muito português, hein?
Leti Alan. Teacher. Teacher. Calma aí. Fala, fala, Samara. Fala, Samara, que eu tava falando. Teacher, I don't work, but I study in the school, and I love it, how I say it in my talent. I love it, I present projects in the school. I love it, this part of speak to the people, like, you it's know. It's not like speak, it's like talk to the people. Because it's like, okay? It's tough because you are presentation for all the persons, okay? Did you have a see TED Talks? Did you have a see? Don't know why it's talk. Because one person is saying and the other is listening to what the person is saying, okay? Okay, I like the challenge. Ah, alguém ia falar também. Eu tinha, só lembro que tinha o número 2 no final do nome. Quem que era? I like to do model at your Pode falar, Laura. Isso mesmo. Era você. Teacher, eu trabalho. Eu estudo. Só. Você trabalha e estuda. Só. Ah, eu também. Só. Eu trabalho estudando. Eu trabalho de estudar. Como assim? Só. Eu estudo. E ganha por eu isso. Eu estudo para não trabalhar com gente viva. Ah, isso aí. Eu faço obrigação em casa de estudar. Ah, tá. Nossa, achei que eu viajei aqui. Mas tá bom. Teacher, how can I say that I like to visit obras? Ai, que legal! You like to see constructions. Construções, né? Constructions, tá? I like to take care of people. Very good, me too. Ó, agora eu vou responder, porque isso é legal, hein? O que eu mais gosto da minha profissão? Essa parte do contato, sabe? Com várias pessoas. É a parte mais legal pra mim. Muito bom. Ok. I can speak? Yes. I like my profession is I like and make desserts. Tá certo? Fazer. Sobremesas, né? Isso. Delicious. Não é? Yes. Gente, vou pra casa da Marili agora. Marili, faz um bolo aí de cenoura. Que ela tá abusada. Do you like, prefer? Yes, I like, I really love it, but I have some restrictions about my elementary, so it's not like so easy to eat outside, like 100%, I'm gonna buy in a bakery carrot cake. No, it's not possible, but that's okay, no problem, right? Yes. Okay, so the next one. Do you like your job? Yes or no? Essa é easy, hein? No. Essa é easy. Yes. Não quero ouvir, não. Yes or no? Yes. I do. Yes. Yes, I like. Yes. That's cool. Yes. What else? Yes. Yes. Do you like to practice some physical activity? I practice, but I don't like it. Is the same for you? É mesmo para você? Tipo, eu pratico, mas não gosto. É também para vocês? Sim. Yes. Fazer, né? Tem escolha? Não. A gente faz para você fazer. Não gosto, não. Mas a vida, né, gente? Sometimes. Very good. What do you think is the first impression people have of you? Qual que é a primeira impressão? Ah, essa eu vou perguntar a vocês. Qual foi a primeira impressão que vocês tiveram de mim quando eu comecei a dar aula aqui, que eu apareci com o teacher Marcos? O que vocês acharam? Fala a verdade, hein? Quero saber. Like. Teacher, eu achei sua voz fofa. Ai, que fofinha. I too. Tá bom, muito bem. Então, agora, o que você acha que a pessoa... Oi, teacher. Oi. É que eu cheguei atrasada porque deu um... É porque travou aqui o computador aí. Cheguei atrasada. No problem. Internet. No problem. Ok. Então, tá bom. Sobre isso depois da... Sobre isso o quê? Sobre que eu não tava conseguindo... Faz 2 semanas que eu não tava conseguindo entrar na aula. Ai, que horror. Credo. Não tá parecido. Teacher, sobre o que, que a gente acha que as pessoas tiveram em primeira impressão, sobre, no caso, sobre mim, né, falando, speak about me. Eu acho que as pessoas geralmente pensam que eu sou meio metida às vezes. Me falavam isso na época do colégio. Aí você tem cara de metida. Como, sim, inclusive, pessoas que eu costumava ter meio inimizade, não inimizade, mas você sentia aquele
aquela tensão assim no ar, sabe? Hoje em dia são as minhas melhores amigas, porque aí uma, assim, uma ou outra, sabe, começa a se entender nesse tipo de coisa, né? Aí dá certo. Sim, sim, muito bom. Gente, que legal assistir uma amiga na época da escola. Eu dormia na época da escola, era o que eu mais... Meu ensino médio foi dormir, né? Nem sei dizer pra vocês o que que eu passei, o que que eu fiz no meu ensino médio. Não sei, eu tava dormindo. Oi? Como se diz quando acha uma pessoa séria, mas depois você vê que a pessoa não é assim? Então a pessoa, ela tinha uma serious face, né? Ou serious presentation, né? Ela parecia, a apresentação que ela tinha era de uma pessoa séria, tá? Serious, assim mesmo, tá? Me too. Eu sou. Brava e grossa. Mad and deep, me? Né? I think so, crazy people. Crazy one, okay. The people probably think that I'm a funny guy. Very good. This is great. Very good. What are you grateful for? Essa aqui dá pra fazer uma lista, hein? E aí, do que você é grateful? Tá, vou começar. Life. I'm grateful life. For being alive and breathe. For my né? Life. Sou my friend. Feliz, life, né? Yeah. Tá vivo. Fala você agora. Samara, fala você. I'm grateful I'm alive. For my friends, my family, and for the life. For living. Camila? Calma aí, eu vou chamar aqui pra você levantar. Pode falar, Camila. I am grateful for my health. Saúde, como é que é saúde, teacher? My health. Health. Health, my friends, my family. Very good. Pode falar, Cíntia. For my health, I'm grateful and I'm alive, yeah? Yeah, that's great. That's a great thing. Fred? Grateful, my friends, my family, my dogs, my life. Your life, very good. Good evening, my friends. Very good. Very good. Okay, next one. My life, my dogs, and my family. Também sou grateful for my planting offer not being dying because this is expensive. Very good, very good. Muito bem. Ok. Que mais? What makes you sleepy? E aí? Como é que fala sono? Sleep. Assim. Tá? Eu juro que eu pensei essa daí, sabia? Quando eu escrevi essa pergunta, assim, pergunta idiota, né? Porque pra mim também é sono. O que você faz? Dormir? Durmo, tô com sono, né? Lemongrass tea. Nossa, que expensive, fancy, hein? Caramba! Lemongrass tea. Ah, deixa eu falar uma coisa. Já provaram chá de casca de cacau? Não. Não. Comprem um dia. Primeiro que vai incendiar a sua casa com cheiro de chocolate, que vai ficar delicioso. E o chá... Gente, perfeito. Só compre. Só isso. I don't know. Tomar chá de alface é bom. Essa é nova, tá? Essa é nova pra mim. Não sabia de chá de alface. Alguém já tomou chá de alface tirando a midiã? Não. Não. Eu já ouvi falar, mas nunca tomei. Chá de camomila, erva doce, só isso, erva cidreira, só isso aí. Exato, é. Exato. Chamate, tomo chamate o dia inteiro. Muito bom. Ó, esse aqui a gente abafa, tá? Esse aqui a gente abafa, Isabela. Deixa abaixo. The Philosophy Classes. Eu gostava, gente. Eu não tenho nada pra falar. Chá de folha de batata doce. When I'm tired. Alguém falou, teacher, pode falar. E de funcho. Funcho é funcho, tá? Funcho do Brasil. Alguém falou, teacher, pode falar. Eu posso falar. Gente, se nossa. Controla, pelo amor de Deus, esse chat. I'm sleeping. Deixa abaixo. Deixa abaixo. Próxima. Do you have any pets? E aí, alguém falou que tinha cachorro. E aí, quantos pets você no. tem? How many pets do you have? I have no pets. No pets. I don't have pets. Three cats. No. I don't have any pets. I'm sad. I don't have any pets. Teacher. I didn't have any pets, but teacher, now I have one.
I have teacher, one pet. I have one pet dog. A dog, very good. Eu tenho um pet, gente. Você também tem meu pet. Pode falar. Teacher, I two dogs and one cat. Tô vendo? Sim, né? Pra ver, né? Fofinho. Fofinho, né? Yes. Move on. Seguindo com a lista, I don't like dogs and cats. Ok. I have one dog, too. Ok. Gente, alguém tem passarinho aqui? No. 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 I tenho um sonho de ter um papagaio, porque já tinha quando era criança, né? Mas assim, eu queria ser contemplada pela natureza e ia cair algum no meu quintal, entendeu? Three dogs. I had one cat. Tem muito gato aqui perto de casa. Teacher. Oi. Quando a senhora mostrou a tela do seu celular, eu não tinha escutado que a senhora estava mostrando, né? Eu pensei, ué, teacher... Tipo assim, a professora tá mostrando as horas pra gente, aí depois que a senhora falou, fofo, não é? Aí eu falei, ah, devia ser o papel de parede. Processamento, gente, igualzinho só. Só assim também. Tudo bem. Muito bom. Ai, meu filho. Que mais? Deixa eu ver aqui. Teacher, eu tenho uma dúvida. Eu tenho uma dúvida, nada a ver com a resposta, mas é de uma pergunta que teve aqui. Ah, mas estava na primeira. Ali, voltei. Pode falar. Antes, tá. Diz, deixa eu achar aqui onde é. Ali na 4, if you cold. Cold não é frio? Ou é eu que tô? Não. Cold, assim, ó. Cold, um sinal de V, sentido de V, assim, cold, tá? A gente tá falando de frio, realmente, muito bem. Agora, esse cold, mas aberto e extenso, é de permissão. Ele é o primo do can. Você não viu isso, calma, que você vai ver. Lá no book 3 tem o can, cold, shall, showed. Calma aí que você vai dar um pouquinho. Oi? Senhora, o book 3 e o book 4 abordam sobre o quê? Que eu não sei. O book 3 e o book 4, pessoal, ele é um aprofundamento e com umas regras gramaticais. Tô ocupado. O book 1, por exemplo, você vê palavras, né? Sim. Começa com já introdução de quê? De gramática. Book 3, gramática, e book 4 já é mais leitura do tudo que você já viu, tá? Muito bem. Entendi. E cold também, no sentido assim, é de legal, né? E também, nossa, this is so cold, tão muito frio. Então, tem vários jeitos, né? Tem que se prestar atenção na pronúncia, tá? Muito bem observado. Calma aí que tem um textinho. Já caiu um papagaio filhote aqui no meu quintal. Adotamos ela. Ela era muito fofa. Morou aqui por 2 anos e foi embora quando passou um monte de outros papagaios voando aqui perto de casa. Muito bem! Os meus eram tipo assim também. Os meus caíam no telhado, aí a gente cuidava. Quando eles iam voar, eles iam embora. Mas eu queria ser contemplada com a natureza agora, pra não ficar assim dando aula. Ele aqui, ó. A viagem da garota. My dog learned how to stand up on the stand here in my house. Quando chegar, a televisão vai estar na sala, no chão, né? Muito bom. Ok. When do you do... Calma aí. When someone has good news and bad news to share, which do you prefer to hear first? Professora, eu prefiro ouvir primeiro as notícias ruins. Professora, ainda porque depois aí eu fico feliz. Peraí, calma aí. O que tem na 12? Eu ainda tava copiando. Mas eu vou enviar o PDF porque você tá copiando? Eu gosto de copiar. Ah, bom, então, né? Tudo bem. Ó, então vou falando aqui. E aí? The bad news. Me too. The bad news. Porque se for muito ruim, você tipo já consola a pessoa, né? Fala assim, oh, I'm so sorry, but have the great news, né? Tem uma notícia boa. E aí, qual que é a notícia boa? Você já levantou a astral da pessoa, né? Tem que ser assim, Teacher, até porque quando a gente fica sabendo a notícia boa e logo vem uma notícia ruim, você fica, nossa, acabou com a minha graça. Exato, muito bem, gente. Agora eu vou fazer uma pergunta. Pessoal que é novo, os dois alunos, e aí, estão conseguindo responder? Yes. Então mesmo? Ok. Yes. Ok. Tá, yes. Pode mudar a mensagem aqui, eu abri o áudio, tá? Teacher. Qual é a pergunta da 13? A 13, calma aí, ó, vou voltar. Vou passar o slide, né, aluno? Ó, when someone has good and bad news, what do you prefer her first? Né? O que você prefere ouvir primeiro? As notícias boas ou as ruins? Né? I prefer bad news.
The bad, my bad. Bad news. Very good. I prefer bad news. Yes, congratulations. Vamos para a próxima, então. Oi. I prefer the bad news. Calma. Marili estava falando primeiro. Fala, Marili. The bad news begin first. Como é que fala? Depende. Se você quiser falar que as notícias ruins primeiro, the bad news first. Não começa com begin. Porque begin é tipo começar de início de uma caminhada. Quando eu falo chegar primeiro, the bad news. Come first. Melhor. Come first. Yes. Thanks. Bem melhor. No, you're welcome. Quem que era a próxima aluna que estava falando? Pode falar. Teacher, sobre a senhora falando dos novos alunos, eu não entrei hoje, mas eu entrei bem naquele dia que a senhora ia começar a assistir aquele filme, o último filme, eu acho, que a gente assistiu. Eu entrei logo na primeira parte, tipo, essa tá sendo a minha primeira aula, assim, de conversação, assim, direito, porque a outra foi só o filme. Be welcome, seja bem-vinda, bom saber. Eu percebi, eu falei, mas será que ela já era uma aluna e ela só sumiu e voltou? Porque eu não lembro da sua voz. Muito bem. Boa sorte, gente. Vamos bater palma. Palmas virtuais para a nossa amiga. Peraí. Fazer uma maquete. Congratulations. Que Deus te ajude, porque eu não queria estar no seu lugar. Muito bem. Mas tudo bem, né, gente? A vida é assim. Um dia a gente chora, um dia a gente ri. Tudo bem. Vamos para a próxima, né? If you could leave someone else, like, for one day, who could it be? E aí? Se você pudesse viver na vida de alguém por um dia, quem seria? Ó, eu queria não viver na vida de ninguém. Eu queria ficar na paz, entendeu? Tom Holland. Ok? Tom Holland. Ok. Who more? Quem mais? A Rainha Elizabeth. Aquela mulher eterna. Mas nunca morre. Vê como que é a família, né? Entendi. Faz bem. Contar os segredos, desmistificar os segredos da véia. Muito bom. Da véia, não, da senhora. Oi, Mara. Ela é bombada. Aquilo é um número histórico. Muito bem. É. Someone very rich. Aí é mamãe. Kim Kardashian, me mandar um pix maior que o preço da minha casa. Muito, muito bom. Oi. Peraí. Significado de esse Elzis. Ah, very good. Uma pergunta muito boa. Elzis, who is Elzis? Elzis é aquelas pessoas que a gente não conhece, né? Que, por exemplo, eu não sei quem você ia falar. Então, someone else, qualquer pessoa, tá? Someone else significa qualquer pessoa. Tá bom? Ok, thank you. Oi, falou teacher. Yes. I want to live in the life of Stormy, daughter of Kylie Jenner. I think that is cool because she's a child and she has money and a very good mother too. And she's famous too. Assim, eu gostaria muito de pensar como é que seria, né? Porque é uma realidade bem diferente. Peraí! Ih, peraí, calma, não mudei de pergunta, hein? Calma aí. Então, ok, ó, eu não sei, gente, eu não gostaria de ser ninguém, não gostaria de me meter na vida de ninguém, eu gostaria de ser eu mesma, entendeu? Só que eu gostaria de ter um dia de folga, entendeu? Tipo assim, ir pra um lugar que eu gosto, entendeu? E só, não gostaria de ser ninguém, não, eu gosto de quem eu sou, tá ótimo, assim. What does being successful mean to you? O que significa ter sucesso pra você? E aí? E aí? Pode falar. Gente, eu acho que sucesso para mim é você umas condições financeiras boas para você conseguir viver, comprar assim, umas coisas legais. E o inglês? É você have a good family, assim, uma boa convivência com a sua família. Entendi, é você ter uma casa legal, assim. Fazer o que você gosta, né? Se você gosta de estudar, você estuda. Se você gosta de trabalhar em uma certa área, você trabalha. Enfim, é isso. E também poder descansar, assim, de uma forma que você não fique tão cansado, né? Entendi. Muito bom, muito bom. Usuário do Zoom, tá com o áudio aberto. Pode falar. Peraí que eu vou chamando. Como é que fala feriado? Feriado? Uhum. Day off. Entendi. It's nothing. Nicole?
Rodrigues. O que mais? Nicole. Ok. Vou passar próximo. Fred, tá com a mão hands up. Pode falar. Oh, peraí, não, eu tava com a mão levantada, foi mal. Ah, vou aproveitar aqui. Não, mas vou aproveitar que eu tô com a mão levantada. Professor, lembrei de você esses dias por causa de um vídeo no TikTok. Esse negócio que você falou em inglês, pô. Em inglês, please. Tinha um professor que ficava toda hora lá. Só em inglês, please. Já sei, tá o cara tava tipo morrendo, né, afogado. E o professor fala em inglês, please, não é isso? Em inglês, please. Vacilão, né? Vacilão. Não, Nick, é só para você responder as perguntas. Pode ser de forma falada, né, oral ou escrita, tá bom? Vamos continuar então, hein? Vamos move on. Peraí. Ok. What band or singer do you always recommend when someone is asking for a nomination? E aí? Essa eu quero saber. Me deem sugestão dos cantores favoritos de vocês ou de uma banda favorita, que depois eu vou olhar, hein? Vou tirar até foto. Blackpink. I always recommend hoje, Legião Urbana Band. Hoje. Finalmente. Finally. Coldplay. É, Queen. Queen, Ghost. Não, não. Como é que é o nome daquela banda? Como é que é o nome? Imagine Dragons. Imagine Dragons, Lana Del Rey. Nossa, foi bem índia essa daí, né? Foi bem deprê mesmo. O que mais? For me, it's Smash Pumpkins. And Ellen. Ok, mas escreve, gente. Já tinha escrito. Linkin Park, Nicki Minaj. Esse bravo, Guns N' Roses. Divo. I never remember the artists. Same, the same. You too. Os Barões da Pisadinha, Mamonas Assassinas, uhum. The Music Hitters, George, The Greatest Teacher. Yes. Like, the best of the best. John Legend, 20, Arthur, Queen, Kiss, Linkin Park, ok? Arthur James, finally, também, alguém que gosta, gente. Muito bom. Muito bem. Bom de ouvir. Smash Pumpkins and Alien. Different, hein? É diferente. Mais alguma sugestão ou a gente pode passar para a próxima? Gender 2, Guns N' Roses, Lana Del Rey, Black and My Boys, Roupa Nova. Roupa Nova? Uma banda? Sério, uma banda? Yes. Que nome diferente! Será que eu já ouvi o nome deles? Roupa Nova Brasileira. Não, tudo bem, mas será que eu já ouvi alguma música deles? Roupa Nova, nunca vi esse nome. Ah, é que se você é nova. Ah, entendi. Ó, eu lembro que na minha escola não tinha sinal, sabe? Só tinha Sapato Velho, já ouvi. Não, ó o nome também da banda. Roupa Nova é muito bom, conheçam, sabe? Paulo. É, Roupa Nova é um grupo muito conhecido, um grupo brasileiro. É porque a senhora é novinha. É, o grupo Roupa Nova. Ó, tem uma música que eu não sei de qual cantor é, que fala assim, ó, cheia de mania, cheia de graça. Tocava todo dia no meu intervalo. Cheia de música. Mania. É, essa daí. Essa mesmo. Isso é Raça Negra, professor. Isso, Raça Negra. Esse aí é parecido com esse? O Roupa Nova? Não, bem longe. Não, it's romantic. Vou procurar, hein? Vou procurar. Se quiserem Roupa saber, Nova. Eu vou lá no grupo. Roupa Nova e romantic. Ah, uma parada romântica, entendi. Nada com nada, teacher. Tá bom. É que aquela música é meio pesada, né? Porque assim, eu falei, gente... Mas tá bom, né? São músicas de romance, são lindas. Vou pegar, gente, vou ver. Minha mãe ouviu uma banda chamada Kid de Abelha. Nossa, que nome tosco. Desculpa. Nossa Senhora. Muito feio o nome. Não, as músicas são boas, professor. Qual o nome que é feio da banda? Pode falar. A música é boa. As músicas de Abelha são boas. São boas. Só que o nome é estranho, é muito esquisito. Kid Abelha. Teacher. Is New Generation. É, like another hype, né? Outro tipo, né? Aqui, ó. Só vi uma pessoa falando. Calma aí, deixa eu concluir meu raciocínio. Alguém aqui conhece Joji? Não, né? Só um aluno, yes. Né? Yes. Yes, né? Tá. Jojo, professor? O Joji. Jojo. Não é Joji ou Joji, tanto faz. Jotaro.
Jojo, então, eu conheço tá uma vendo? Cantora. Tem, tipo, muita... Tem muita gente... Não é Jojo, não é Jojo todinho, não é essa daí, não. É Jojo. Não, Jojo é uma cantora que era loirinha, cantava umas músicas em inglês bacanas. Não, é um homem. Não. Ah, então não é não. Não, é um homem. Tá, tá vendo? Tipo assim, tem muita gente que quando eu, tipo, quando eu falo com outras pessoas ao redor do mundo, elas conhecem, mas aqui no Brasil sim, são poucas pessoas que escutam. Tietchan, uma coisa que eu fico revoltada é por falando que Jojo é anime de bombado gay. Ah, eu não entendi anime, então eu vou passar essa piada, não sei, não sei, não entendo. Porque uma pessoa que não entende nada de anime sou eu. Você mas não tá entende bom. Nada de anime de Jojo, pô. Não entendo, gente, desculpa, foi mal chatear vocês. Racionais, ó, muito bom. Aquela trend depressiva. A Aurora, gente, muito bom, né? Ficou muito hypada aqui também, né? Pra quem não sabe o que é hypada, vem de hype, né? Hype significa, tipo, na altura, algo que tá em... Tá famoso. Nossa, a pessoa foi lá no Travis Scott, né? Eu prefiro, entre o Travis Scott, eu prefiro a... Ura. Ai, como chama ela? Ela que fala... Ela canta Bari Ari Ari. Lembra aquela música do Body? Esqueci o nome. Tree Stallion. Prefiro a Tree Stallion. Mas ok, né? Não é assunto para essa aula. Vamos move on. Ok. Do you prefer coffee with sugar or without? E aí? Café com açúcar ou sugar? Without sugar is better. Muito melhor, hein? Açúcar estraga o café. Teacher, I don't like coffee. You don't like coffee? I prefer cappuccino or other thing, but I don't like coffee. Ah, ela é Nutella, entendi. Entendeu? Eu sou raiz, gente. With sugar. I don't like coffee, teacher. Me too. I like cappuccino. I prefer coffee with sugar. Sugar. With sugar, no sugar. Yes. Parabéns para vocês que são o clube no sugar, tá? I like coffee with sugar, né? Outra pergunta. Vocês gostam de café ou vocês gostam de tinta? Tem gente que faz aquele café tão preto que, nossa, acho que dá pra pintar uma parede, né? Vocês gostam de café mais forte ou mais fraco? I don't like coffee. Tá, quem não gosta de café, ok. Café mais só o pó, né? É, tipo, eu digo quando eu falo, tipo, quando só faz café, dá pra deixar mais forte ou mais fraco. Fraco, forte. Very weak. Very weak, yeah. Me too. Depende do sono. Mais bom, forte café. Café, na realidade que eu tomo café não me dá sono, velho, estranho. É, porque ele é pra isso, né? Ele é um, tipo, um motivador. Não, é o contrário que eu ia falar. Ah, você toma café e não te dá sono? Não te dá, eu fico com sono do mesmo jeito, é isso que eu quis dizer. Ah, entendi. Tradicional, with sugar. Ou no sugar. Entendeu. Não. Tá bom, muito bom. Ok. Do you work to live or live to work? Essa pergunta é boa, hein? I live to work. Muito bem. I live to work. É diferente. I have fun and work. Não é diferente. O meu não, nem vivo pra trabalhar, nem trabalho pra viver. Eu me divirto enquanto eu trabalho. Dá pra entender? Yes. É assim. Eu desejo que você tenha uma profissão assim também. When say meio termo. Half and a half. Meio. Half and a half. Uhum. Half and a half é a mesma coisa que sou, tá? I live to work, infelizmente. Unfortunately, né? Mas é o quê? I live to work. Tá bom. Ok. Muito bem. Pra próxima agora. What was the biggest secret you ever keep from your parents? E aí? Eu não tenho, gente, secret. Tem nenhum secret. Por quê? Nem dos meus parents. Não, eu tenho. Nada. Não tem. Parente francês. Parente francês? Parents? No. Yeah. Don't have. No, I have. Não do. I don't, né? Não tem. Tipo assim, a gente... Teacher, não tem como nem esconder, assim, né? Porque quando já tem alguma coisinha assim, principalmente se for um grande segredo, mãe ou pai sempre descobre. Mãe, então, tem esse sentido, não adianta. Verdade. Muito bem. Eu não, quando eu era da época do colégio, assim, eu nunca nem tentava fazer alguma coisa com ele, porque eu sabia que minha mãe ia saber. Então, assim, sabe, desiste, gente, desiste.
Have you ever done a volunteer work? Essa pergunta é legal, hein? Eu também consulto pra minha mãe. E aí, nossa, agora eu vi que a pergunta tá errada. Essa aqui, ó, 20, ó. Have you ever done volunteer work? Essa daí é legal, hein? I do. Você faz? You do? No. Yes, I do. Se você nunca fez, gente, eu recomendo você fazer isso nas suas férias. É muito legal. Vocês vão gostar? Faça um vídeo. Vocês vão gostar. Tem muita coisa que a gente pode fazer para ajudar o próximo. Às vezes é tipo coisa simples. Mas ok. Yes. If you met a Jana in Lamp, what would you do three wishes before? E aí? Quais seriam seus três desejos se você encontrasse um gênio da lâmpada? Essa é interessante. The power invisibility. Calma aí, que falou muita coisa. The power. Qual power você gostaria de ter? The power invisibly. Invisible? What else? Como é que fala? Ah, o resto eu esqueci o que eu ia falar. Fala em português que eu traduzo. Calma, eu só pensei no invisibly, só. Invisible, não invisibly. Invisible, tá? Invisible. Yes, muito bem. E aí, gente, o que vocês pediriam? Morte ou wishes? Demônio invisível. Teacher, sim, first. Eu vou viajar pro resto da minha vida com as minhas cachorras. Muito bom. Teacher, pulou o 21. Pulei? Verdade, volto lá depois. Ah, o que mais? Pode falar o que você pediria. Teacher, first, eu pediria, né, para be rich. Aí eu acho que todo mundo pediria pelo menos um, né, desses desejos. Seria ou ter algum talento, alguma coisa, eu não sei, alguma coisa que me tornasse rica. Eu acho que seria bem melhor, né, porque estaria, não, ela é assim, então por isso que ela tem dinheiro, né. Mas assim, ser rica e as outras coisas, eu acho que já, assim, viria junto, ou então eu já tenho na minha vida, né. Teria muita coisa. Ou então um superpoder seria legal. Sei lá, ser invisível. Ou então voar. Nossa, eu queria muito voar, professora. Nossa, eu acho que seria muito legal. Gente, deve ser legal voar, né? As não, era isso, lembrei. The money infinite. E power of fly. Ah, very good. Eu pediria pro Gênio me dar um cabo sem fio. Cabo sem fio? Por quê? Qual que é o problema? Por que cabo sem fio, João? Explica isso. Agora o João tem que explicar. É um meme, professor, é um meme. Eu pediria que não existisse boletos. Essa é boa. Desculpa, eu vou até tirar uma foto. Não, não dá. Essa é perfeita demais. Muito bom. Professor, acho que o pedido seria onipotência. Onipotência? Ai, que palavra forte. Ok. Onipresente. Vai, João, explica pra gente o porquê. É um meme, professor. É um meme muito engraçado. João, não tô te ouvindo. Explica, você me deixou curiosa, eu quero saber. Eu disse que era um meme, professor. Um meme. Ah, muito... era um meme. Ah, tá bom. Aprender inglês. Eu pediria que não existisse sofrência. Ok. Tá. Então tá bom, muito bem. Bem pensado. Eu pediria para aprender, tipo assim, coisas muito mais fáceis, sabe? Tipo assim, qualquer coisa, idiomas, como as coisas funcionam que eu não entendo, principalmente matemática, assim, essas coisas assim. Pediria também que eu pudesse ajudar as pessoas de qualquer forma. Pelo menos uma pessoa por dia seria legal. Eu não sei, acho que tipo, pediria uma boa saúde, sabe? Para viver mais. Acho que o resto a gente pode conquistar. A gente precisa de saúde. Oi. Verdade, professor. Você já viu The Boys? The Boys? Não. Homeland. Duas. Sou horrível em matemática. Tá estudando. Meu professor me passa por pena, gente. Mas fazer o quê, né? E eu faço faculdade de exatas. Adulto, né? Mas tudo bem, gente. Tudo bem. Ok. Vamos lá, então, para 20. 21, perdão. 21. If money were no object, what business would you start now? Se dinheiro não fosse um objeto, que negócio você começaria agora? Eu começaria meu próprio empreendimento de aprende tudo mais rápido, entendeu? Eu gostaria de achar um jeito para aprender tudo muito mais fácil, sabe? Pode falar. The mercenary.
What? Mercenário. Primeira coisa que eu pensei. Primeira coisa que eu pensei. Por que mercenário, gente? É uma burra aqui, quero saber. Sinceramente, não sei. Vou pesquisar depois, hein? Por que um mercenário? Eu acho que assim, primeiramente, eu queria começar falando que eu melhoraria muito a vida e facilitaria muito a vida dos queridos professores que têm que lidar com aqueles alunos custosos dentro da sala de aula. Porque não é possível. Eu ia arrumar algum jeito de pelo menos aqueles alunos entreterem, aprenderem e ser alguém na vida. Porque, meu Deus do céu, não tem como. Iria melhorar a economia de todo o país, primeiramente. E também, eu queria mudar o Brasil, resumindo. Eu quero um país melhor. Quero um país melhor, muito bem. As respostas de vocês são muito criativas, mas eu não vejo nada em inglês, muito legal, né? Continuando, né? Né? Tô só de aqui, ó. De teacher, rua, né? É porque é tão criativa que a gente nem sabe, entendeu? Que a gente acha que nem sabe que tem uma palavra para expressar assim em inglês. Então, por enquanto que a gente ainda domina o português, a gente explica em português e depois aprende inglês. Tô só de look, hein? Vou só ficar de olho, hein? Mas tá bom, hein? Tá bom. Eu tenho um sonho, sabe qual que é? Sendo bem sincera com vocês? Eu não sei, mas eu não sei se vai ser isso possível, mas eu queria, tipo, quando eu sair da Evolute, não sei quando vai ser isso, eu queria que todo mundo, por exemplo, que tá aqui nessa aula... saísse falando fluente, sabe? A gente fez uma aula totalmente em inglês, assim, todo mundo contando várias coisas, como que foi, como que fez pra aprender, seria muito legal, seria tipo um sonho realizado, sabe? E, tipo, eu pelo menos tenho tempo pensando em como eu vou fazer para que todos os alunos falem, mesmo com as dificuldades de cada um. Pra mim seria muito legal, gente. Aquela, né? A garota, ela mentaliza algo quase que impossível, né? Mas, tudo bem, né? Quem sabe um dia, né, gente? Quem sabe? Eu espero que não seja só sonho seu. Aí vai depender de vocês, né, gente? Aí vai depender do esforço de vocês. Porque a minha parte eu tô fazendo, igual mãe, né? A minha parte eu faço. Agora, de vocês, é só vocês. Isso que é triste também, né? Tudo a gente tem que fazer por nossa própria conta, né? Não sei se vocês têm essa vez comigo. Mano, tudo só eu que tenho que fazer, mas que saco. Mas tudo bem, faz parte da vida, né? Vamos lá. What household chore do you last enjoy doing? E aí? Como é que fala lavar louça? Qual o número de questão a gente tá agora? 23. Cook and clean house. Ok, o que mais? Blackbird? Como assim? Acho que eu falei errado. Era lavar louça. Wash the dishes. Isso. Wash. Como é que fala? Wash the dishes. Dishes. Wash the dishes. Teacher, Bahia, gente, não tem como... Peraí. Vassoura eles não têm, tá? Eles usam um aspirador. Então, vacuum, tá? Wash the canister. Oh, que horror. Dining dishes, I got dizzy. Drying dishes. Limpar a geladeira. Pode falar. Ele falou, teacher, pode falar. Teacher, I don't like passar roupa. Your arm clothes, é isso? Air clothes, ok? Minha mãe também não gosta, não. Eu gosto, sabia? É uma tarefa que eu mais gosto na minha casa. Acho tão satisfatório você pegar uma coisa amassada e deixar dizim. É muito bom. Repeat, please. Passar roupa, como é que fala? Iron clothes. Iron clothes. Yes, muito bem. Ok, o que mais? O que mais você não gosta de fazer na sua casa? Lava banheiro, ok. O que mais? Mais alguma coisa? A gente pode passar para a próxima. Tá, passa para a próxima. Do you consider yourself shy or outgoing? E aí, você se considera tímido ou extrovertido? Outgoing. Outgoing, ok. O que mais? Outgoing. I'll go. I consider shy. I do consider both. Shy. Both? Mais inteligente. Shy. Outgoing. Ok, muito bem. Next one. 25. What is your favorite series at the moment? Vou recomendar uma. Calma. Segura aí.
Eu assisti, tem umas duas ou três semanas já. Sandman. Gente, que série fantástica. Eu amei. O enredo da série em si é muito bom. Chama-se Sandman. Não, like. Tá? Se você for maior de 18, você pode assistir. Se você não for, você vai segurar a e assiste só depois. Porque tem muitas coisas envolvidas assim e é classificação 18. Mas você tem 18 e quiser assistir, fica bom. A série é muito boa. E o inglês é britânico. Ô, oh, teacher. Oi. Você entendeu a luta like do entendimento do Lúcifer? Take the book. What? Você entendeu a luta do Lúcifer? I like Linda Hoffman. Peraí, peraí, calma aí. Tem duas coisas que eu tô falando. Você entendeu o quê? A luta do Lúcifer e do Sandman. Como é que entendi bosta nenhuma? Eu achei, tipo assim... Cara, que incrível! Mas esse, gostaria que tivesse parte 2, né? Pra gente ver o que vai acontecer com ele. Mas ok. Anime on Price, Real Life, As Sete Vidas de Léa. Neighborhood, ok? O que mais? Agora vai recomendando as séries de vocês. Teacher. Oi. Descobre, Kai. My favorite series at the moment is Confeiteiros. In this series, have engineers and, assim, confeiteiros, né? Uhum. É, e, tipo assim, eles se juntam pra fazer missões, né? Em busca de um prêmio em dinheiro. É um reality, né? E eles têm que fazer, por exemplo, construções com materiais da confeitaria. E, tipo, é literalmente uma pessoa que é engenheira, que nunca trabalhou nem com confeitaria, junto com outra que só trabalhou com confeitaria e nunca com engenharia. Uhum. Aí, tipo, eles já tiveram que fazer prédios que resistissem a terremotos, sabe? Com materiais de construção, caminhos de golfe, carros, sabe? Com só a base, por exemplo, de ferro, mas o resto é tudo comestível. É, assim, foi realmente muito incrível. Eu fiquei, nossa, existe isso? Que incrível. Calma aí. Para duas pessoas que falaram que gostam de dorama, eu também, gente. E essa daí, A Liar Extraordinary, acho que é um dos melhores desse ano, né? Entregou tudo. Prometeu nada e entregou tudo. Muito lindo. Perfeito. Move on. If you could learn another language in a blink of eyes, what would be? Se você pudesse aprender um idioma num piscar de olhos, qual seria? E aí? English. Mandarin. English. Okay, Mandarin. Tá difícil. Oi. Japanese, French, English, English. English. Como é que eu diria terminar de aprender italiano, professora? Finish learning Spanish, não, Italian. Finish learn Italian. Yes, Latin. Wow, que fancy. English. One more. Só? Foi todo mundo? Perfeito, então. Are you punctual or you are always late? E aí, você é pontual ou você sempre chega atrasado? Depende. I am punctual. I always punctual late. Too. Nowadays, I'm around. I am punctual. Punctual. Tem gente que é meio-meio, né? Tem um dia, né? I am late. Ok. I am late. Ok. Three things you want to do before you die. Essa é legal, hein? Três coisas que você quer fazer antes de morrer. E aí? Como é que se diz conhecer Cartagena, professora? Visit Cartagena, ok? Visit Cartagena. Uhum. Colocar ketchup na pizza de um italiano na frente dele. É, vai morrer mesmo. Muito bem. Muito bem. E mais? Viajar, aprender 8 idiomas, assistir um balé de Bolshoi. Ai, que chique! Que mais? Teacher, assim, não é uma coisa que eu faria, né? Antes de morrer, não tem como eu fazer. Mas eu queria muito, assim, antes de morrer, por exemplo, ver o Brasil ganhar uma Copa do Mundo. Teacher, eu tô com fé nessa Copa. Eu já vi. Tá. Não, eu sou muito nova pra ter visto. Tô muito nova. Quando que é a Copa mesmo, gente? Em novembro pra dezembro, teacher. Tá. Ah, mas você não assiste... Gente, eu nem sei, cara. 4 anos passa muito rápido, eu não sei, isso, não professora, lembro. Não sabia que era ano de Copa? Não, eu sabia que era ano de Copa porque meus amigos postaram. Se não também não postasse, eu não ia saber também, entendeu? Esse nível, assim, tá a mentalidade da garota. Eu gostaria de salvar todos os cachorros do mundo, muito bom. Viajar o mundo. Jogando na praça, só consegui ver isso, não consegui ver o resto. Tá, muito bem.
What are most proud of having done our achievement? O que você se orgulha de ter feito ou alcançado? E aí? Nothing. Nothing? Nothing. Nada. Teacher, how say be, assim, medalhista ou, assim, ter ganhado medalha em alguma coisa? Be the champion, ser o vencedor. Não tem medalhista. Tem. Be champion on the OB map. Os seus sonhos são bem palpáveis, né? Dá pra, tipo, se você estudar, você consegue, né? Legal, que bom. Pular de paraquedas, visitar uma caverna subterrânea e bater na cabeça de um cara... Tinha um careca aleatório na rua e sair correndo. O último foi meio... mas os outros dois, ok, né? O último é diferente, mas... muito bom, muito bom. Que mais? What questions doesn't anyone ask, but you would like to be asked? Qual pergunta você... Ninguém pergunta, mas você gostaria que te perguntasse. Essa daí. Por que o Donald Trump tem aquela clara, a cara laranja? Então não é uma cor de pele natural, pelo amor de Deus, velho. Pra que alguém faria aquilo? Bronzeamento artificial. Mas pra quê, velho? Que tem que ficar feio. Mas feio. É gosto, it's né? It's fashion in the United States. It's pra fashion. Pra eles é fashion. É o bronzeado deles. É, porque aqui no Brasil a gente usa o sol pra bronzear. Eles usam câmara de bronzeamento. Aí eles ficam laranjas. Aí, tipo, coloca aqueles óculos... Pra não ir raio, fica horrível, no olho, né? Radiação. Um né? Aí fica com sim, os olhos deles ficam tudo branco. Muito feio. Mas tranquilo. Ai, muito bom. O que mais? Vamos ver. Who is the person that you most admire? Quem é a pessoa que você mais admira? Eu ou minha mãe? Mãe, se você estiver vendo isso, ó. I'm yeah. Too. Ok. Quem mais? Quem você mais admira? My mom and my dad. Ok. Qual minha flor, meu doce favorito? Sério, ninguém pergunta. Girassol e pão de mel. Qual a sua flor e seu doce favorito, Isabela? Ah, é girassol e pão de mel. Pão de mel é bom, né? Girassol também acho lindo. Pronto, acabei de perguntar pra Isabela. Resolvido, Isabela. Perguntaram. Tá? Myself. Very good. O que mais? Alguém quer comentar mais alguma coisa? Vou para a próxima, hein? Para próximo. Ok. Your parents. Silvio Santos. Ok. Diferente isso daí. Are your friends with your ex-boyfriend? Tipo assim, você é amigo dos seus ex-namorados? Eu nunca tive. Não. I'm too. Então, não tenho nada para comentar. Próxima. Não tem, gente. Vamos para a sua pergunta, que ela não gostei. Deletada. Do you consider yourself organized or messy? Você se considera organizado ou bagunçado? Eu organize. E você? É. Comentários apaga. Memória desbloqueada, apaga. Deixa abaixo. Teacher, apesar de eu saber organizar as coisas muito bem e gostar, eu acho que eu sou um pouco messy. Sou um pouco messy? Entendi. Eu sou organizada, mas não sou aquela paranoica também. Tipo, é bagunçado, eu organizo, mas... Se eu puder deixar o ambiente organizado, falando das minhas coisas, eu fico organizado, né? Sobre os outros, eu não tenho controle, né? Mas eu não sei, né? What do you usually do to improve a bad day? O que você faz para melhorar o seu dia ruim? E aí? Ouvir Pericles ou rock pesado? Entendi. Vamos deixar abaixo? A colega colocou, a Thierry colocou aqui. Como que fica a expressão? Vamos deixar abaixo? A Thierry escreveu. Let down, né? Vamos let down, né? Abafa. Very organized and minimalist. Sleep. Voltar a dormir. É bom, né? Tudo de bom. Ok. Tudo bem. Ok. Do you believe in second chances? E aí, você acredita em segunda chance? Não. Não? Ok. So-so. Depende. So? Yes. Eu acredito, gente. Eu acho que é que a pessoa faz... Você pode dar, tipo, várias chances. O que a pessoa faz não diz respeito a você. Diz respeito ao caráter dela, né? Eu não vou parar de ser, tipo, quem eu sou por causa das pessoas, só porque elas são vacilonas. Isso aí... Ela vai continuar sendo vacilona, eu perdoando ela, não, né? Durante de um dia ruim, usa a foto do meu chefe para lembrar que ele está bem longe de mim. Ai, que motivacional! Mas meu chefe é legal, então isso não me ocorre.
Mais ou menos, depende do que a pessoa fez. Ah, entendi. É. Cada um acha uma coisa, né? Isso que é legal. Por isso que, tipo, eu gosto de fazer essas perguntas, gente, porque cada um tem uma opinião diferente. Aí fica assim, cara, que diferente. Isso que é o mais legal, né? Ok. O que mais? Why your past relationships taught you? Porque seu relacionamento passado te ensinou. Quando a gente fala de relacionamento, a gente não tá falando só de relacionamento de namoro, tá? A gente tá falando de relacionamento de amigos que passaram, família, sei lá, pessoas que você conheceram, tá? Deixa de ser trouxa, ok. Então, be silly, né? Meu chefe é Eduardo Paes. Não sei quem ele é, mas tudo bem. Yes, a lot. O que mais? O que vocês acham, gente? O que a sua, as relações passadas te ensinaram? É que eu não sou do Rio, né? Eu sou de São Paulo. Aí eu não sei tudo, assim. Melhor ser só acompanhado. É, verdade. Melhor só do que mal acompanhado, né? Verdade. Ok. Pra gente terminar, saideiras, hein? Eu sei que é pertinho, mas é que é totalmente diferente, né? Ok. Have you ever snooped on your boyfriend's cell phone? Então, I don't have a boyfriend. Next. Então, já bisbilhotou o telefone do seu namorado? Que namorado? Né? Exatamente. Isso? Yes, that's the question. Quem tem isso, gente? Faça uma pergunta. Vamos deixar baixo? Let down. Muito bem. What is your life philosophy? Essa é legal, hein? Essa é legal. Gente, eu queria compartilhar esse chat no YouTube. Seria muito legal, né? Só sei que nada sei, né? Pois é. Ok, a filosofia da Midi é essa, né, Midi? A minha filosofia, gente, é assim, ter uma vida calma, feliz e ajudar o próximo. Essa é a minha filosofia de vida. E organizada, né, professora? Para a teacher. Não tá, gente, tô expondo aqui, porque é legal expor as coisas, sabia? Porque senão fica muito chato, tipo, aquelas professoras que só lê e passa. É meio chato, assim. Eu acho chato, por isso que eu não faço. Não pira, respira. Pensa antes nos outros. Muito bem, muito colocado. Mais alguma pessoa que colocar alguma coisa? A gente vai no final já. Teacher, é aquela velha filosofia, né? De uma ex-participante lá do BBB. Levanta a cabeça, princesa, senão a coroa cai. É isso aí. Se hoje você caiu, amanhã você vai amar. Ah, então levanta pra cair, né, meu filho? É isso mesmo. Esse eu não posso ler. Me conectar com a natureza e alcançar a paz interior. Muito bem. Então, é sobre, né? Muito bom, gente. Eu gosto muito dessa parada de viver a vida com calma, sabe? Na paz, assim. Tipo, eu sei minha própria cobrança. Eu gosto disso. Me motiva, assim. Não gosto de nem me cobrando, nem me enchendo meu saco. Gosto de eu mesma saber o que eu preciso fazer, terminar, pronto. Vocês também são assim? Essa frase eu achei há muito tempo, yes. E eu levo ela até hoje. Ah, tô bem. Calma aí que subiu. Pera. Teacher, não importa o quanto foi triste seu passado, seu futuro é sua responsabilidade. Verdade, né? Totalmente verdade isso aí. Faça com os outros o que gostariam que fizesse com você. Verdade, isso é muito boa. Mandar o povo chato se lascar. O povo chato, sabe o que eu faço? Nunca existiu. Não manda ninguém se lascar, não. Eu só faço assim, ó. Quem é você? Nossa, nem te conheço. É, mas ok. Então, muito bem. Eu adoro fazer perguntas, porque dá pra gente interagir muito, né? E aí, sábado, a gente vai continuar. Vai ter mais questions. Se você puder participar no sábado, 10 horas da manhã, eu te espero aqui, tá bom? Vai ser bem legal. Tem outras perguntas também. Então, é isso. Eu espero que você tenha gostado, que você tenha visto como, pelo menos, a gente pode perguntar as coisas em inglês. Esse slide vai estar disponível no nosso grupo. Então, fica à vontade para me pedir. Se você é de BH, não tá no grupo, só manda uma mensagem que eu te envio também, tá bom? BH eu digo Minas todas, tá? Todo mundo de... Teacher. Sim, amanhã tem aula, 8 horas da noite também, calma, deixa eu terminar os anúncios, peraí. Quem não tá no grupo, pessoal, me manda uma mensagem, tá bom? No WhatsApp, e é isso. Muito obrigada, pessoal, obrigada pela sua compreensão, obrigada por todos que ficaram até aqui, até o final, sei que passei um pouco de tempo. Muito obrigada, ó, a lot of hearts, coraçãozinho, tá? Para vocês. Muito obrigada.
É, quem não tem meu contato, espera aí que eu faço meu número aqui, tá bom? E a gente já conversa. Calma, deixa eu terminar a gravação. E se você tiver alguma dúvida, você pergunta depois. Então é isso, pessoal do YouTube. Thank you, professora. Very much. I hope you have learned a lot. And I see you tomorrow or in the next week. Bye-bye. See you. Muito obrigada, pessoal. Muito bom. Thanks. Calma que eu vou responder as dúvidas já.